O que nós vamos fazer hoje? O peixe dentro da massa do pão. Peixe dentro da massa do pão. Vamos ver o que é isso. Tô vendo até que já tem uma massa pronta aqui, né? Já. Já tem. Olha, olha, olha. O menino chorando já. Ô, Zulu. Ô, Zulu. Tá chorando. Tá frio de manhã. Você achou que não ia crescer, né? Eu achei que não ia crescer e a massa cresceu rápido. Uhum. É brigueta. Eita. É meio grandão, né? Ele é comprido. Deixa eu tirar ele daqui que eu vejo. Peixe na massa do pão. Isso é a receita que você aprendeu na TV, né, Alessandra? E você nunca fez, né? Não, mas eu vi ela fazendo. Eu corto aqui, ó, a ponta do rabo aqui. Uhum. Entendeu? Corto pra caber. Do rabo. Porque você não tem amassadeira maior também. É, também não tem. Olha, a minha que eu tenho é essa. Ainda é menor do que essa. Ainda bem que eu trouxe, então. Olha. Chique, então. Aí eu achei que um peixe pequeno não ia ser legal pra gente fazer, porque aqui sempre come muita gente, né? É, peraí, deixa eu tirar isso aqui. Tu não vai perguntar que peixe é esse? Que peixe que é esse? Tainha. Tainha? É, é esse que assa, esse. Esse é pra assar. Esse é pra assar. Uhum. Bom, você vai levar o peixe agora. Vou levar o peixe e vou temperar. Uhum. Vou temperar aqui mesmo. Então, esse peixe com massa de pão. Com massa de pão. Como é que é isso aí? Eu vou temperar ele. Uhum. Aí deixo ele tomando o tempero aqui e abro a massa de pão aqui em cima da mesa. Ah, você abre em cima da mesa. É. Não é em cima do peixe. Não. Aí depois eu ponho ele e com a massa aberta eu venho e cubro ele. Faço uma tampa. E fecho aqui assim, ó, que é pra ficar ele dentro da massa. Uhum. Entendeu? Tá, você vai assar ele dentro da massa dentro do pão. Dentro da massa do pão, é. Tá, entendi. Entendeu? E aí, essa massa de pão, que é uma massa especial ou não? Que é? Não, ela é só água e sal e o fermento só. Água, sal e fermento. Não tem só gordura. No, e um pouco de óleo. Um pouco de óleo. É, eu coloquei um pouco de óleo, entendeu? Bom, então agora nós vamos cortar o rabo do peixe. Aham. Pra caber na assadeira. Pois é. Que pena, né? Porque aí ia ficar bonito, né? É, mas só que não vai caber. Aqui, ó. Aí, tá vendo? Ele não... Se não é, ele não cabe. E a gente ainda vai ter que pôr assim, ó. Porque se pôr certo, ele não aí vai... Aí que não cabe mesmo. Aí que não cabe mesmo. E depois sai a massa e fica a forma do peixe? É, fica a forma de peixe. Tira aquela tampa de baixo. Uhum. A tampa de cima e deixa de baixo. Gente, que duro isso. É, isso aqui, ó. A mulher abriu um carneiro, mas pra cortar o rabo do peixe... Nossa! Tá difícil. Tá difícil mesmo. Não, cebolinha. A cebolinha. Tira, você pode aqui pra não. Eu não caí. Ah, é difícil eu cair, viu? Abelha avua. Eu não. Ontem, quase que hoje eu tava toda quebrada. Ah, é? Eu fui descer a escada ali e eu tava com pressa. Aí desci um degrau. Esqueci de... Esqueceu do outro. Do outro. Menina, eu vim parar cá embaixo. Mas não caiu, né? Eu caí, eu vim parar cá embaixo. Não sei como é que hoje não tô toda quebrada. Bom, pelo menos aí nessa hora a gordurinha amorteceu a queda, né? Foi Viu? Bom, né? Viu como é bom ser gorda? É, tem hora que é bom ser gorda. Não, mas eu fiquei assim com o coração saindo pela boca, porque eu disse, Jesus, me segura que eu não posso cair, né? Ô, Alexandrina, você sabe que os coentros que você me deu já brotaram lá em casa? Já? Brotou tudo. Os meus também. Nasceram bonito lá. Aham. Uhum. Eu dei umas cacetadas nele, né? É, tem que dar, né? É, tem que dar. Ó, eu esqueci daqui e desci direto. Quando chegou aqui, ó, me joguei aqui. Você esqueceu onde você tava, né, Alexandrina, na verdade? Eu acho que foi, você pensou? Eu acho que eu vou te falar uma teoria também. Vai ver que você pensou que já era abelha. Não, eu fechei esse banheiro.
Eita. Aí eu gritei, eu disse assim, ai, mas meu Deus do céu, como que eu caí, Jesus? Gente, eu queria ver essas coisas, eu tenho que estar aqui pra filmar. Nossa senhora, não podia minha mãe ser arrebentada hoje, não. Aí, olha que eu tava sozinha, viu? Nossa. Se eu me arrebento, eu ia ficar aí até... É. O Zulu ia passar por cima. O Zulu ia dizer, mas o que é isso aqui no meio da casa? No meio do quintal. Eu vou pôr ele dentro aqui, ó. Esses temperos aqui dentro. Uhum. Deixa eu dar um furinho aqui. Furinho pra pegar o tempero. O tempero entrar aqui dentro. Então, isso aí, se ficasse algumas horas temperando, era legal, né? Era. Se ficasse no tempero, assim, algumas horas, era bom. Olha aqui, ó. Tá filmando? Tá filmando, Chico? Opa! Ó. Entendeu? Deixa eu ver que tá bom de sal. Lá vai eu comer sal. Tá salgado. Isso aí tá bem salgado, uhum. Mas pra esse tanto de peixe, é, acho que é o suficiente. Não vai ser demais, né? Agora aqui é cebola, ó. Ah, você bota tudo aí dentro. Eu vou pôr tudo aqui dentro. Aí depois eu, esse daqui eu passo só por fora, quando eu pôr ele dentro da massa, viu? Ah, o resto é pra voltar. Uhum. Pra... Eu passo na massa aqui dentro, quando eu pesar eu passo ele. Aí você vai untar a massa? É, untar eu vou forma. Abrir a massa aqui. Mas vai untar aí? Eu vou passar um pouquinho de... De óleo? De óleo, de manteiga. Manteiga não, porque você não tem, né? Ai, meu Deus do céu, esse Chico é triste. Então eu vou passar óleo que eu tenho. É. Manteiga de verdade é muito caro, Chico. Uhum. Mas você prefere? A manteiga... Ai, eu como qualquer coisa. É, eu sei. Eu como qualquer coisa e acho bom. Olha, vamos abrir aqui. Você fez essa massa hoje de manhã ou não? Oi, você sabe que hora que eu acordei pra pôr essa massa? 5 horas. 5 horas. Como que eu sei isso? É, você... eu tenho um bom chutômetro. Mas será que vai dar certo abrir ela aqui? Por que não? Eu acho que em cima da mesa. Deixa eu... Ah, primeiro você vai abrir em cima da mesa e depois colocar, né? É, a mesa tá limpa. Já lavei essa mesa hoje. Você tem aquele negócio de abrir massa? Aquele rolo? Eu tenho um doidinho aí. Não quebrou na cabeça de alguém, ninguém, não. Eu não. Ai, ai. Isso aqui é um... Isso aqui foi seu Pedro que fez. O quê? Isso aí é do tempo do seu Pedro ainda? Esse aqui é. Foi ele. Com cano de PVC. Aham. Uhum. E tinha outro pauzinho aqui, só que escapou. Foi seu Pedro que fez. Quer ver? Seu Pedro não gostava de comprar as coisas não, né? Ele não gostava, ele gostava de comprar comida. É. Comida era com ele, agora... Ferramenta, utensílio... Ferramenta, ele gostava de comprar ferramenta, assim, que ele tinha não sei quantas furadeiras, ele tinha não sei quantos serrotes. Ah, é? Ele era. Mas ele, você sabe onde é que ele comprava? Ele não ia lá na loja. Ah, ele comprava no rolo. Na feira do rolo. Ah... Eu gostava de ir na feira do bolo com ele. Tinha dia que ele... Opa! Baianinha, vamos ali na feira do bolo que eu vou comprar tal ferramenta. Pra quê que aí já tem um monte? Aí ele fala, Baianinha, você quer ir, você vai. Se não quiser ir, deixa eu ir. Ai, ai. Eu não era besta nem nada, ele me mandava. A bimba era no formato do peixe, tá vendo? Tô vendo, tá igualzinho. Tô até vendo as marquinhas das escamas ali. Esse Chico também não faz isso. Eu vou medir ele aqui. Tu tem régua? Eu não. Eu vou medir com ele. Eu vou... Olha aqui, tá vendo? Deu, né? Deu. Aí, tá vendo? Chico, tá... Oh, tá vivo, tá vivo. Segura, segura. Agora eu vou secar essa massa. Olha, olha. Vamos com sangue. É, porque eu não quero que...
adoro fazer essas coisas difíceis. Como é que é? Eu adoro fazer essas coisas assim difíceis. Eu gosto. É. Você gosta de um novo desafio, né? É. Já entendi. Vamos pôr ela aqui agora. Aqui, Chico, tu tá filmando? Tô. Vamos deixar aqui assim. Aí você põe uma cobertinha por cima. É, põe uma cobertinha por cima. Ah, mas você não dobra a massa em cima dele? Não, eu vou... Não, eu vou abrir a outra aqui em cima. Ah. A outra massa. Eu abri a massa assim pra fazer esse quilho, ó. Mas eu... Ah, é? É. A dona assim abria pra fazer esse quilho. Só que o sequilho era, a massa do sequilho é gostosa. Às vezes ela mandava eu abrir, eu ia abrindo e comendo. E por que a gente não fez sequilho ainda? Eu não sei, tem que ver na internet como que faz. Você esqueceu? Ela abria a massa assim e cortava com um negocinho aqui que cortava. Sem aqui uma assim, rodinha? Aí, não, cortava ele compridinho aqui, aí abria uma perninha pra lá, uma perninha pra cá. Pra poder, pra pôr passar. Ficava lindo. Tá, mas a ferramenta de cortar não era uma rodinha? Era girava, um negocinho, é. Que girava num cabinho? Aham, aqui eu acho que até tem um ali. Desse negócio. A gente tinha que fazer isso aí, porque a receita é antiga. Antiga, que a dona Sinhá fazia muito. E bolachinha de nata. Aqui, ó. O vai peixe lá. Tá aqui debaixo, tá vendo? Tô vendo, tô filmando. Não é assim? Não é, mas deixa eu pôr os outros... Os... Ah, já tava esquecendo. É. É, Chico, eu tava esquecendo. Menina, que negócio bonito. Tá filmando, Chico? Tô. Então... Pode cobrir o moço aí. Agora vai ficar no quentinho. Menino. E é o que você tá fazendo? Você tá emendando um no outro? Não, eu quero fechar aqui, mas é que a forma... Tinha que ser um peixe menor, né? Não, tinha que ser... Esse mesmo tá bom. Mas é que a forma é apertada. Tá apertada. Então, aqui. Mas se o peixe fosse menor... É, né? Não, mas eu vou dar um jeito aqui. Ou uma forma maior, né? Ou uma forma maior. Acho que então eu vou você deixa uma moldura nele, né? Entendi. Deixa aí que eu vou cortar aqui. Fica parecendo uma raia. Pera aí que eu vou cortar a metade aqui, que tá muito... Tá muito comprido? Tá muito grosso. É, mas depois a gente come o peixe. Ou come o pão, não é não? Pode ser, mas não vai sair a tampa direito. Ah, tá. Porque é pra sair a tampa. É pra sair a tampa, filho. Ah, tá, você deixa não muito grande. Não muito grande. E essa massa aí, você vai fazer o quê? A gente assa ela. Assa junto? A bicha tá dura. Oh, que pão bonito. Olha lá, Chico. Agora não. Não, não é pra agora, pra na hora do almoço. Não, vou fazer isso aí agora, salada, não dá? Ah, tá. Dá pra fazer. Só acho que dá, ali. É, eu só lembrar de desligar, né? Bote no fogo baixo, que aí fica mais fácil de lembrar, né? Beleza. Onde que eu vou pôr? Aqui? A salada? Ok. Agora vamos... Vamos lavar isso aqui. Não, vamos combinar. Primeiro nós vamos apresentar. Vamos lá. Mostra esse negócio aí. Você já conhecia isso, Alexandrina? Eu não conhecia. E como é que é a história disso aí, então? Isso aqui foi o japonês que trouxe pra mim. Sim, a dona Tereza e o seu Satoshi. É, dona Tereza e o seu Satoshi. O que eles falaram que era isso? Ele falou que isso aqui era bom pra fazer salada. Uhum.
ou comer cozido, não sei como que é. Uhum. Mas eu nunca tinha visto isso, estranho. É melão São Caetano isso aqui? Então, o nome... É da mesma raça do melão São Caetano? Isso, é. Tem gente que chama de melão de São Caetano, mas daí que aconteceu. Eu fui procurar na internet, porque eu também não conhecia isso aí, né? Sei. E aí eu descobri, né, o nome disso aí em japonês é Nigagori. É, ele falou. Ou Goiá. Ele falou. E eles falam que é muito bom pra diabetes e pra câncer. Ah, tá. Sei. E aí é pra comer cru. Ah, o jeito como de salada. Salada, é. Ou você bate no liquidificador com água e toma o suco. Também? É. Sabia disso? É. E daí também tem a receita que nós vamos fazer hoje, né? É a salada. Tem a salada. Corta em fatia bem fininha. Aham. Uhum. Daí lava umas duas vezes. Não raspa nem nada isso aqui? Come? Não, come desse jeito mesmo. Ah, não raspa tá. Não. Ah, tá. Aí corta em fatia bem fininha, lava. Uhum. E aí lava duas vezes e bota cebola, tomate e sal e azeite e limão. Ah, tá. E nós vamos botar cheiro verde também. Então não precisa lavar antes de cortar, não? Não, porque já vai lavar, né? É, e vai deixar um pouco, um tempinho dentro da água, é? Isso, é. Pra sair o amargo dela. Uhum. E a tauba? Você não vai cortar na tauba? Não. Corta bem aqui. Fininho. Isso, você consegue? Pera aí, consigo assim, ó. Assim? É. É que os caroços... Eu acho que é melhor tirar, né? Não é? Na receita não falava, não. Não, mas isso aqui não vai tirar. Não vai cortar comigo. Parece mais uma bucha. Eu acho que deve ser da família. Diz que é da família do chuchu. Ih, chuchu feio. E essa semente é melhor tirar, né? É, depois eu tiro, né? É? É, peraí, deixa eu ver se eu consigo tirar ela aqui. Olha, acho que o negócio já tá até perto de amadurecer. Você sabe como que eu acho que era na receita lá? Eles cortam no meio de comprido, tira essa parte de dentro. E depois corta... É, e depois corta mais fácil, assim, senão vai ficar com sua sementeira aí. Aí dá alguma semente pra dona Alzira que ela tá louca pra plantar. Ela vai plantar se for na cabeça dela. Por quê? Ela não tem quintal pra plantar. Ah, mas planta num buraco, faz um buraco no cimento e planta. Ah. Tô achando bem jeito dela plantar. Ela vai plantar o oito. Alexandrina, aqui ó. Pode apagar esse fogo? Ah. Eu esqueci, ó. Tá vendo? Tá vendo, Alexandrina? A broquice. A broquice tá chegando, menino. Credo. A broquice tá chegando junto com a idade, né? Tá. Ah, agora sim, é esse jeito aí, ó. Agora sim, ó. Ele saiu coisa assim, dá pra fazer com carne moída, não? Já quer botar carne na coisa, né? Ixi. Eu acho que você nem vai comer essa salada. Porque não. É amargo isso. O que uma mulher ontem me ensinou? Ah! Ontem a mulher me deu uma receita de mamão verde com carne e frango. Uhum. Olha! Cozinha o mamão verde dentro da carne ou dentro do frango. Diz que fica uma delícia, Chico. Sei. Qualquer dia você traz pra gente fazer, viu? O que? O mamão? É. E o frango também. Tá bom. Que ela disse assim que fica uma delícia. E eu nunca tinha visto. Não lembro que eu tinha comido. Deixa eu coisar aqui pra poder cortar. Aí, agora aqui já chega os caroços, ó. Uhum. Isso é uma bucha, menina. É. Bom, você tá cavando o meio aí, né? É. Olha aqui, isso aqui é uma bucha. Ele fica bonito, essas rodelinhas aí, mas eu acho que se você cortar de... É que você tem paciência, né? É. Você gosta de mais difícil, então vou deixar você fazer. Vou ver o arroz, peraí. É, tá na hora do seu arroz lá. Não. Oh, que bonito, ó. Ó, olha. Tá quase igual do Valdomiro. Quase não. Aí, ó. O Valdomiro faz no fogo baixo, Alessandrina, não faz no fogo alto assim, não. É? É. Por isso que ele fica mais soltinho. E ele faz numa panela mais aberta. Mais aberta, é. É, menos arroz. Mas a Alessandrina é assim. Ele faz certo, né? Ele faz. Eu só faço tudo errado. Faz errado, mas dá certo. Dá certo, sim. Acho que eu vou abrir isso no meio. Eu acho que é mais fácil, é isso.
Aí você tira ele mais fácil. Olha! Como que é? Isso aqui é uma bucha. Vocês estão comendo bucha. Gente não morre de fome não, porque come tudo quanto é coisa. Gente não morre de fome, né? É, mas se for muito luxento, morre. Mas na hora que a fome bate, não tem luxo, não tem nada. É. Come até calango. Até calango. Tem lugar que a gente come cachorro? Ai, que horror, aí não. Ah. Não come de tudo? Come, mas menos cachorro. Cuidado, viu, Lulu? Senão a última receita vai ser você. A última receita da Alexandrina vai ser você. Aí depois ela vai pra cadeia. Ai, ai, Deus que me livre. Eu acho que um só já deu, viu, pra nós fazer. É, quer dizer, pode deixar o outro ali. Deixa o outro pra você levar. Eu levo? Levo. Tá, você não quer isso aí, né? Eu não. Eu não. Pronto. Oi. Pronto, vamos lavar então. Agora vamos lavar. Olha que bonito ficou. Lava, lava, lava. Aí lava e deixa um pouquinho dentro da água. Eu acho que sim, é melhor, pra né? Pra sair o amargo. É. Deixa eu tirar esse aqui. Vou botar um pouco de sal, depois a gente lava de novo. É. Pronto. Esse daqui foi ali que você vai lavar. Enquanto isso, a gente vai buscar a cebolinha? É. Ou antes da gente pegar a cebolinha, vamos ver o peixe? Vamos. Deixa eu limpar aqui. Tô achando que ele tá... Ah, ó, Alexandrina, ele tá... Nossa, tá bom. Você acha que tá bom? Eu acho que tá. Ficou uns 50 minutos aí no Ficou forno. Ficou 50? É. Deixa eu abrir aqui. É porque eu faria, baixaria o forno, será? Não, acho que ele tá bom. Será que ele tá assado por dentro? Eu acho que tá, Por né? isso que eu tô falando, deixa mais uns 10 minutos no fogo olha. Baixo. Misa, isso aqui ninguém vai comer, não. É um pau. Tá um pau. Então, mas abaixa o forno agora, deixa bem baixinho. Tá. Aqui que é baixa, né? É. Isso, aí mesmo. Tá ligado ainda? Não, tá ligado. Tá ligado. Tá. Ai, cadê a semente que eu misturei? Planta aqui, joga a semente aqui na sua terra. É, não, mas eu acho que tem que deixar secar. Agora a gente vai tirar o peixe? Vamos tirar o peixe? Vamos. Será que já tá bom? Não sei, vamos ver, ué. Desliga, né? Acho que sim. Bom, ficou uma hora aí, Alexandrina. Vamos ver. Qualquer coisa a gente tira a tampa. Eu vou tirar esses negócios aqui que ninguém vai comer isso aqui. Não vai? Deixa eu ver. Nossa! Tá duro mesmo? Não, não tá duro não. É. Olha, deixa eu pegar um prato. Eu vou cortar. Parece um peixe mesmo. É, ficou um peixe. Parece uma baleia. Mesmo. Então. Um golfinho. Aham. Uhum. Ele não tá coisado não, aquilo ali. Tinha que ter uma travessa bonita, né? Era. Pera aí, mas ele não tem. Pera aí, Chico. Gente, quem quiser dar um presente pra Alexandrina, uma travessa de 70 centímetros pra caber um peixe. Oh! Vamos ver se a gente consegue tirar essa tampa aqui. Eu acho que você não vai conseguir, não. Não, não vai. Vai ter que tem que cortar, é. Alexandrina, tá cheirando o peixe assado. O peixe assado, não tá? Tá, tá. Será que a gente consegue? Olha, ela cortou aqui assim. Opa, opa. O pão tá bom. Tá bom? Parece um biscoito. O pão tá tão bom que tá parecendo um biscoito. O Chico Abelha não está com fome, né? Não tá, não. Nem um pouco. Não tá com fome. Ui, o caldo descendo aqui. É, eu tô te falando. Você não tem uma... um negócio pra pegar isso aí? Duas facas compridas. Duas facas compridas dava. Você acha que ela põe ele de volta? Não é, senão você vai perder todo esse caldo aí.
Ah, você não quer perder o caldo. Não, eu não. Menino, tá um cheiro. Eu mesmo pego. Ah, pensei que ia estar quente pra caramba. Não. E agora vamos tirar? Vamos tirar o peixe daqui. A carca. Oh. Eu tô fazendo cesárea aqui. Já sabe, parece uma tartaruga, é isso? Olha como eu sou bom. Não, é que eu achei engraçado. Olha só. Olha, eu achei muito engraçado. Foi assim que saiu. Olha, menina, filma, tá filmando, Chico? Tô filmando. Olha aqui. Aqui a casca e aqui o peixe. E aqui o peixe. É que nós. Legal. Eu vi. Olha, tá mole. Olha, tá igualzinho o outro. Tá igualzinho. Legal. Agora vamos ver. Bom, deixa ele no forno enquanto a gente faz a salada. É. Ou você vai experimentar aí? Eu vou experimentar isso aqui. Você já quer comer, né? Menino, pão de peixe. Pão, com gosto de peixe. Com gosto de peixe, menino. Menino, olha, aqui o peixe, olha aí. Muito legal, muito legal. Olha, gente, façam casa, vocês vão adorar. É um peixe aqui, ó. Tá bonito? Tá. Combinou com você. Olha de frente. Ok, gente, o peixe. Tá legal. Aqui é a roupa do peixe. E assou direitinho o pão, uhum, né? Não é à toa que eu levantei 5 horas da manhã. Meu Deus, tem que dar certo. Tu vai comer o peixe agora ou não? Daqui a pouco. Não, mas vamos fazer a salada, né? Então, cobre ele e bota no forno de novo. Ah, cobre nem vai cobrir? Sei lá. Não, vamos cobrir. Vou cobrir. Você sabe que ela ficou tão engraçada, Ana Maria? Que ela falou que vai fazer de novo, sexta-feira. Ah, é? É. Eu digo, eu também vou fazer. É muito engraçado, viu? Tá feliz, Alexandre? Eu tô. Não, que é muito engraçado. Olha. Vamos terminar a nossa salada agora? Vamos. Tiramos o peixe. Empolgamos com o peixe. Foi muito engraçado esse peixe. Eu não sei o que você acha engraçado. Não, assim, ó. Deu consegui fazer, Chico. Ah, tá. Ô, Chico, deu consegui fazer. Ah, bom. Igual a mulher fez lá na televisão, eu sou chique também. Entendi. Agora não. Entendi o que é engraçado. É, o tomate pode lavar. O tomate tem que lavar. Eu adoro tomate. Vamos fazer uma coisa, vamos lavar isso aqui agora. Porque daí a gente já... Agora a cebola eu vou colocar na tábua. Na tábua, né? É por causa da cebolinha aqui. Vou dar uma lavada. Cê, vamos é, lavar tirar, é. E daí troca de água, né? Isso, é. Pode já. Será que ele já tá amargo? Deixa eu ver como que tá. Vou experimentar uma. Eu acho que vai estar amargo, né? Não tá? Oh, cara, bota a cara da legenda. Misericórdia. Amargo. Me dê, me dê. Isso aqui, não, isso aqui tá pra quem vai quer perder filho. Perder filho? Que toma remédio amargo. Eu não como isso, né? Misericórdia, tu vai comer isso aqui. Boa. Quem Deus pare. Como não? Alexandrina, isso é bom pra saúde, fia. Esse negócio amargo aqui. Mas a gente lavou uma vez só. Escorra aí. É, mas lá. Mesmo assim, acho que não vai sair. Eu vou espremer aqui, vou enfergar. Vai lá. Que não vai sair o amargo, não. Jogue fora a água. Tem um também que faz... Que ele amarga. Mas... Tu gosta de giló? Não sei como é. Eu não gosto de giló, não, filho. Ah, tu não gosta de giló? Não, eu não como. Ah, é maxixe que tu come. É maxixe. Bom, então, vamos botar mais um pouquinho de sal. Mas o maxixe não amarga, não, filho. É, maxixe não amarga. Não, maxixe é. Nossa. Giló, aí põe água.
Não, deixa assim agora. Ah, tá. Depois a gente lava. Eu não, não arrumo mais xixi não. É, esse aí acho que não vai sair o amargo não. Tem uma verdura que ela é assim. Almeirão. É? Almeirão. Ah. E a minha patroa fazia aquilo ali refogado. Uhum. Chicória também. Mas o almeirão é mais amargo ainda. O almeirão é um que tem o fundo branco, quase tudo branco. Sim. É esse? Fundo branco? É. A parte de baixo da folha? É. Que tem só em cima que tem um pouquinho da folha verde. Sei não. Por favor. Não sei qual é. É esse que é o almeirão? Que é amargo? É, eu acho que é esse que é amargo. Uhum. E que eu tinha uma patroa que ela fazia assim, com... fica muito bonito. Vamos fazer um dia. Bonito. É, fica que ela faz com tomate, refogado com tomate e cheiro verde. Refogado. Eu adoro essas coisas amargas refogadas. Eu Deus que me livre. Nossa, eu como a minha barriga. Nossa, ela agradece. Não, o negócio eu coloquei na boca. Já doeu. Ó, com esse tanto de cebola e tomate. É capaz até de ser gostado essa salada. Você tem azeite aí, não? Eu acho que eu tenho. Ai, eu acho. Ai, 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 ai. Deixa eu ver. Aqui não tá. Se ali tiver, no seu armarinho não tá. Se tiver, tá aí dessa bagunça dentro do armário. Dentro do armário? Uhum. É que eu esqueci que a gente ia fazer isso. Senão eu tinha comprado um azeite. Então agora... Lava a última vez aquele negócio ali. É, deixa eu ver se eu tenho azeite. Eu acho que... Ai, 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 ai. Poxa, tem? Oba! E do bom ainda. Ah. E do bom. Pois é. Aí lava de novo. Lava, lava, lava. Bom, essa vez foi só no sal que deixou. É, essa vez vai sair o amargo. Como é que o japonês come esse negócio? Pronto, agora mistura todo mundo aí. Olha, vai ficar bonito, mas... Vai ficar bonito amargo. Olha, olha. Tá bonito. É, tá igual no... Tá parecendo um vinagrete. Aí pra comer com aquele pão que você fez, esse Alexandrina. Daqui? Com esse daqui? É. O azeite? Não, essa salada aí. Ah, tá. Essa salada dá pra comer com o pão. Não ter amargando, né? Então, Alexandrina, quem vai ser a próxima vítima? Quer dizer, o primeiro a experimentar. Porque eu vou experimentar. Se eu não gostar, você come. Eu vou comer, com certeza. Olha que tá bonito. E com tá. Aquele pão maravilhoso que você fez ali, olha, ó. Olha que tá bonito, tá. Agora deixa eu ver. Mas, Alexandre, não é pra comer assim. Não, tem que comer sem mastigar. Como que você vai comer sem mastigar? Tem que pôr na boca e engolir. Não é assim que come. Você tem que pegar uma colherada pegando cebola, pegando tomate, todo mundo tá, junto. Eu queria experimentar se... Só ele não. Só ele vai estar amargo ainda. Ah, tá. Não tá? Tá bonito, tá. Tá amargo. Tá não. Bonito. Você não vai... Você vai dar pra eu experimentar, né? Eu vou. Já vi que você não vai querer comer. Pera aí que eu vou dar. Você vai comer. Ah, de garfo eu não gosto de comer isso, não é? É mesmo, meu negócio é comer com colher. Comer sem chapéu, que é feio. Também, chapéu, né? Né? Ah. Ok. Bom, gente, agora eu vou experimentar. Chega essa... mais pra lá. Pra cá? Isso, aí. Aqui, ó. Então eu vou comer agora a salada de nigagori. Nigagori. Nigagori ou goiá. Que a Dona Tereza e o seu Satoshi, Dona Terezinha e o seu Satoshi deram de presente pra gente. Muito obrigado, Dona Terezinha e seu Satoshi. A Alexandrina já aprovou e não aprovou. Porque ela não gosta de nada amargo. Eu não. Mas eu adoro amargo. É, é você mesmo. Olha, só lembrando, gente, esse nigagori, ele é bom pra diabetes, bom anticâncer. Olha, você tá vendo que eu não estou
Botando pouco, né? É bom pra isso tudo. É bom pra isso tudo, Alexandrina. E fala também que ajuda a emagrecer. Ah, então os gordos que comam, tá, porque eu não vou comer. Os gordos que comam, você não, né? Eu não tô gordo. E aqui, olha, eu vou comer com esses pedacinhos de pão, que é do peixe, que tá ali no forno. Que a gente já vai comer. Que a Alexandrina fez, é. Esse pão aqui tá com gosto de tainha, tá uma delícia. Tá mesmo. O peixe eu sei que eu vou comer. Eu sei, seu vai. Tá bom. Tá bom. Tá muito bom isso. Nota 10 pra dona Terezinha, seu Satoshi. Nota 10 pra Alexandrina. E nota 10 pra mim que eu tô comendo. Que tá comendo. Amargando do jeito que tá. Gente, quem gosta de amargo, faça na sua casa. Porque além de... Tá gostoso pra quem gosta de amargo, né? É. Faz bem pra saúde. Como, bom, gente. Como, gente. Muito bom. Você não vai comer mesmo, Alexandre? Eu não. Esse negócio amargando, não. Tampa o nariz na hora de comer. Que? Eu fui na boca, amargou. Achando que vai arrancar meus bofos tudo. Deixar só um pouquinho voando no meio, que é só ele. Se é que ele vai comer isso aí, amarga. Ele gosta de coisa amarga? Ele gosta, mas eu não. De amarga já basta a vida. Eu quero que você faça seu prato agora, Alexandre. Agora eu vou fazer. Alexandre vai comer peixe com feijão. Nossa, é uma delícia. E a farinha também? E a farinha, arroz e farinha. Aff, Maria. Arroz, farinha. E feijão. E pão. Não, o pão eu não como agora. Eu vou você comer. Não vai comer aquele pão agora? Agora não. Eu tô com vontade de comer assim. Mas eu tô comendo um pouquinho, ó, que eu tô fazendo regime. Tô vendo. Olha aí, Chico, o arroz tá soltinho. Mesmo comendo um pouquinho, tá comendo mais que o Chico. Então, olha. O negócio tá... O arroz seu até que tá bonito. O arroz tá soltinho. Não tá unido. É que abaixou o fogo também aquela hora, né? Não tá unido, você. Arroz, feijão e farinha. E o peixe. Nossa. Olha que delícia, Chico. Feijão farofadinho. Feijão farofadinho. Agora vamos tirar. Essa parte é mais gostosa, né? É? Eu acho sempre. Nossa, que coisa. Toma uma saladinha. Deixa eu ficar desse lado aqui é melhor. O peixe tá uma delícia. Ficou bom? Olha. Olha, molinho, ó. Alexandre, dá sua opinião aí, fala aí. Tá uma delícia, gente, esse peixe. Só que também eu peguei aqui da ponta do rabo, não tinha sal, não deu pro sal entrar. Ah, é, aí a parte de dentro é que ficou mais com sal, né? Mas é bom. O tempero. É bom comer com pouco sal. Tá uma delícia. Faça em casa, ó, que vocês vão adorar. Mas como adorar assim, ó, como eu tô comendo. Arroz, feijão. E farinha. Eu sou baiana. É. Não pode faltar farinha. Tá aprovado então? Uhum. Beleza. Beleza, Chico. Eu termino de comer que depois sou eu. Tu leva embora a colher do arroz, né? Eu levei. Pega com essa daqui, ó. Com essa amargo aí. Vai amargar seu arroz, né? Não, eu não como, eu dou pro lado mesmo. Alexandrina, como que você conseguiu fazer esse arroz maravilhoso? Não sei, cara. Mas pra Alexandrina que ela faz. Tá aprendendo, hein? Bom, agora deixa eu pegar um pedacinho desse peixe. Pega da parte de cima pra você pegar com sal, porque esse de baixo tá com um pouquinho de sal. Aí, filma eu aqui. Eu tô filmando. Ah, é? É, não deixa eu ficar filmando só meu ouvido. Puxa sujo. Mais pra... Aí o povo vai falar, nossa, o Chico nem lava o ouvido. Ele não tá nem tomando banho. É pra não ficar escutando a Alexandrina. Ai, meu Deus do céu. O que mais que eu vou comer? É, vou comer arroz com isso aqui. Isso, né? É. A massa do pão. A massa.
Então, vou pegar esse pedaço da massa. É, essa aqui tá com molinha embaixo, deve estar uma delícia. Pronto, depois eu vou comer. Mas eu queria comer, depois eu vou comer na hora que eu tiver com fome. Ok, Alexandrina. Bom, então nós vamos comer o peixe que a Alexandrina copiou da xará dela. Não, não, não é só a xará sua. Não, né? Eu vi na televisão. Eu vi na televisão, o moço tava fazendo, ensinando a fazer. O peixe... É, dentro da massa do dentro pão. Dentro da massa do pão, né? É. Ou então, se não quiser fazer a massa do pão, pode comprar aquela massa folheada, né, que chama? Uhum. E fazer. Sei. Ah, mas eu acho legal fazer assim. Ah, eu gosto... É. A Alexandrina tá muito bom. Muito. Então, porque... Eu não sei, peixe pra mim parece que não pode ter muito tempero. Sei. Então esse aqui ficou perfeito. Ah, tá. Muito gostoso. Muito, muito. Delicioso. O pão aqui é só o charme, né? É o charme. É para assar dentro do... Em vez de enrolar no papel alumínio, que tem gente que enrola... Enrola no papel de pão. Fez a massa do pão para ficar mais charmoso. Ai, parabéns, Alexandrina. Obrigada. Mais um jeito diferente para você fazer o peixe na sua casa, gente. É. É o seguinte. Quando eu comprei o peixe, roliço. Mas se você comprar um peixe chato, eu não sei quais são os peixes chatos. É. Ele vai ficar mais bonito, porque daí na hora que você tirar, vai ficar a forma dele no pão, né? É, mas esse também ficou. É, e não façam igual a gente, compre um peixe menor do que a sua forma, senão vocês vão ter que cortar o rabo. Cortou o rabo, é. Já pensou, ia estar, se não tivesse cortado o rabo, ele... Mas cortou. Não, Chico, tá filmando. Tô cabendo aí, né? Tá filmando, Chico. Tô filmando, Alexandrina. Tô filmando, Chico. Alexandrina, eu pensei que eu ia dar 9, mas eu vou ter que dar 10. Isso, isso. Ficou muito bom, Alexandrina. Parabéns. Obrigado. Vamos dar os abraços? Vamos. Então, vamos lá. Você já comeu? Não. Então coma. Você vai ficar segurando a câmera aí? Eu vou. Ó. Eu tô aprendendo, vai que quando eu ficar mais velho, não querer cozinhar, daí eu vou filmar alguém cozinhando. Vai querer tirar. Você podia filmar eu, né? O ano que vem você vai ficar mais velho, vai fazer 60 anos. Se Deus quiser, com fé em Jesus, eu quero. Ah, então eu tenho que dar mais uma nota pra você, Alexandrina. Ah, tá. O seu arroz está perfeito. Ah, mais 10. Valdomiro, para... Não, vou dar 10 pro Valdomiro. Que ensinou, Alexandrina. Perfeito. Vai lá, vamos dar um abraço. Legal. Eu tô ficando meio devagar também. Daqui a pouco eu vou falar. Chico, você tá muito lento. É a idade. Chico, daqui a um dia tá andando assim, ó, com a bengalinha e a filmadora pendurada no pescoço. É, não demora muito, não. Mas agora você falou certo. A bengala e a filmadora filmando. A bengala e a filmadora. Eu não vou parar de filmar, não, gente. Pelo amor de Deus. Tem uma velhinha que mora aqui perto. Ela fez 97 anos. Vamos entrevistar ela lá, Janine? Nossa, mas essa velhinha já teve não sei quantos maridos. Quantos maridos? Opa, deve ser das boas, então. Aí, dá um comércio. Sempre eu tô brigando com ela. Brigando? Sim, porque ela anda assim, olha. Pelo meio da rua, ela se acha, não anda pela calçada, ela anda pelo meio da rua. Gosta de aparecer. Não, acho que a cabeça dela, sabe, ela se acha toda durinha, pensa numa velhinha toda durinha. Arrumada. Que anda toda de brinco, maior do que ela. Uhum. E ela é baixinha, pequenininha. Ela anda toda arrumada, ela vem vender reciclagem, parecendo que ela tá na missa. Ah, fala com ela que tem um doido que quer filmar ela. Daí, ela vem por aqui de noite. Eu já falei com ela, assim, olha, a senhora não venha mais por aqui de noite, por essa rua de baixo. O carro não vê, né? Não, porque ela é muito perigoso. Tem uns caras que assaltam aqui agora na pontinha. Mas vai assaltar o reciclado da mulher? Não, mas ela, de noite ela vem com a bolsa. Ela anda com bolsa.
E vai que alguém pensa que ela esteja com dinheiro, uhum, e deu um empurrão nela, ela cai lá embaixo. Já falei isso pra ela. Aí eu falei pra ela outro dia: na hora que eu ver a senhora cair embaixo nessa rua, eu vou dar uns cacetes na senhora pra senhora. Ela fala: ai, minha filha, como eu sou teimosa. Eu disse assim: mas eu já falei pra senhora não vir por ela. Ela tem 90 anos? 97. Que isso, Alexandrina? É. Eu quero encontrar essa mulher 97. Agora. 97. 97? Ela que trabalha. Que trabalha? Ela até outro dia ela ia pros forró. Ela ia. Mas quando? Ela mora aqui perto? Mora. Vamos na casa ela dela. Ela ia. Eu quero ir na casa dela. Ela ia pros forró. Uhum. Ela ia. Aí outro dia eu falei pra ela. Eu disse assim: olha, a senhora não tem precisão, um sol quente. Daí eu disse assim: a senhora não tem precisão de estar trabalhando, reciclando num sol quente desse. Para com isso. Olha que eu não sei. Ela tem não sei quantos netos, não sei quantos filhos. Mas é que tem gente que se parar, aí que fica ela mal. Fala, né? Isso, é, mas fala é assim, isso. Eu, se eu parar, eu morro. Então, nem eu também, eu não quero parar. Não. Daí eu cheguei e falei assim: pra que a senhora tá trabalhando mais? Ela disse assim: ai, minha filha, eu preciso pagar a casa do forró. Eu digo: mas... que forró, mulher? O que a senhora vai fazer? Mas ela diverte forró também, Alexandrina. Vai que ela arruma os homens lá você, também. Ela, a bem, essa enhada? Misericórdia. É ali com a Dercy Gonçalves. É. Daí ela disse: eu preciso de pagar a casa do forró. Eu disse assim: mas a senhora é boba. Além de ir ficar lá, ainda vai. Ainda vai. Pagar? Pra que a senhora vai pagar? É porque mulher é de graça, né? Então, ela disse que pra garantir lá, sabe, né, que gosta de dar dinheiro? Acho que é. Ah. Ela é assim. Ela pode querer pagar pra eu filmar, né? Aí, o último namorado dela que ela tinha, ela gosta de. Não, ela já teve não sei quantos maridos também. Tinha saído da maternidade. Ela bebia, ele bebia e ele morreu de pinga. Uhum. Ele bebia aqui, o seu Pedro ainda era vivo. Mas ela não bebe não, essa mulher. Não, ela não bebe não. É esperta. Ela é esperta, é. Mas os maridos dela tudo bebia. Você ainda vamos fazer as coisas aqui. Fazer as coisas sérias agora. Vamos deixar a vida dos outros. Mas... Moçada, então o que nós vamos falar agora? Vamos falar do... Ah, do peixe. É do peixe ou peixe? Da salada? Vamos falar do peixe. Ah, tá. Vamos falar do peixe? O peixe. A gente já mostrou a capa, né? Já mostrou tudo, já fizemos o peixe. Já comeu. Já comeu. Feijão. Nós copiamos direitinho o peixe, deu certo. Só teve que cortar o rabo do peixe. É, porque o rabo do peixe era muito grande, mano. É. E agora nós vamos dar os abraços que... Não deu tempo da minha secretária, a secretária que está na roça. Ah. Não deu tempo dela anotar os abraços, então nós vamos dar os abraços que a gente tem aqui. Não, primeiro vamos dar os seus, né? É. Bom, tem os abraços que a Alexandrina... Que eu esqueci. Você esqueceu. Cara. Eu esqueci ontem, mas eu não posso esquecer, porque eu gosto de vocês tudo. Quando eu esquecer, é porque a Alexandrina tá bem bruca. Perdoe, Alexandrina. Até caí, de tão bruca que tá. Puxa, vê se caiu ontem, né? Nossa, caiu. Essa eu queria ter caiu filmado. Tá aí rolando a escada assim, Jesus! Ok. Bom, então é a tal da Tia Lu do Rio de Janeiro. Tia Lu, um abraço, Tia Lu. Adoro falar com a Tia Lu. Um abraço pra Tia Lu e o esposo dela. Muito obrigado que a senhora disse que ia mandar um negócio pra mim e mandou. Mandou? Mandou, ela mandou. Não mandou nada pra mim? Pra você não. Ah! Tia Lu. Ah, Tia Lu, ele tá chorando. Tô de mal com a Tia Lu. Vanessa de Bertioga. Um abraço pra Vanessa de Bertioga, o Miro e o filhinho dela, que sempre eu esqueço o nome. Um abraço, Vanessa. Um abraço, povo da praia. É. O pastor Matheus. Um abraço pro pastor Matheus, adoro falar com ele também. E o gaúcho que ligou pra Alexandrina no domingo, que ela não sabe o nome. É, eu esqueci o nome do gaúcho. Um abraço pro gaúcho e a esposa dele que disse que pra eu fazer o purê de batata com creme de leite. Um abraço. Tá anotado aqui. Tá. Um dia a gente faz. É, um dia a gente faz. Não sei, sei quando. Quando que o Chico, criança e boa. Ok, mas agora os abraços do Chico. Agora tem pouco a gente pode fazer daquele jeito antigo. É. O Anderson e o filho Lucas de São José do Rio Preto. Um abraço. Um abraço. Dona Maria, que tem 96 anos e a mãe, ela é mãe da Esther, lá em Bauru, São Paulo. Um abraço.
A Eliane de Goiás. Um abraço. Abraço. Nádia Campos Silveira de Porto Alegre. Um abraço. Dona Josefa e Dona Eliane de Conchal, São Paulo. Um abraço. Maria Cristina de Teresina, Piauí. Um abraço. Acabou. Acabou? Agora tá passando. É o fundo musical da nossa rua aqui. Ah, beleza, entendeu? Beleza. Bom, gente, quer falar alguma coisa mais? Peraí, eles que eu tava. Um abraço pra Sandra e o filho dela que é Natanael, daqui da rua de baixo, e o esposo dela. Um abraço, abraço. Sandra! E um abraço pra dona Terezinha e o seu Satoshi que mandaram pra gente o Nigagori, que é como que é? Melão de São Caetano, né? Super amargo, mas que faz super bem pra saúde. Que a Alexandrina não quis nem comer, né? Não, tá magrinho demais. Chico Abelha vai levar tudo pra casa dele. Leve. Gente, então obrigado por nos assistir. Mandem mensagem só escrita pra mim, porque eu não consigo ler mensagem de áudio e vídeo, mais nada. Tá bom, gente? Muito obrigado. Até a próxima. Se Deus quiser. E a casa própria sua, você vai querer ainda, Alexandrina? Ah, pode botar no fim do vídeo? Pode, quem quiser ajudar. Quem quiser ajudar, é só botar no fim do vídeo. Ou a casa ou um barraco. Um barraco, certo? Qualquer um certo. Ué, ela tá construindo um barraco lá num terreno de assentamento. Eu vou ver se eu vou filmar domingo que vem. Domingo que vem, eu acho que eu vou ver se eu dou um pulo lá pra fazer esse vídeo. Ah, tá bom. Tá bom? Tá bom. A gente vai cozinhar o que lá, Alexandre, no seu barraco? E já tem o barraco, já tá com eternite, já tá com madeirite. É. Pode fazer alguma receita assim, facinho. Um café com pouco manteiga? É, pode ser. Café com pouco manteiga. Sem farinha. Sem farinha. Alô, gente. Ai. Gente, tchau. Que Deus abençoe a vocês e a nós também. Ó, assista a gente direto. Tchau, gente.